Hello, good morning. So let's begin the begin. Welcome back to the high-level conference for a people-centered e-justice. We are happy to have you here with us for the second and final day where we will have some meaningful and deep debates on the impact of technology in transforming justice systems. Should Europe invest in friendlier e-justice services for citizens? The question we just heard in this short video previously sustain topics we will reflect upon in the first presentations of today, with a very special take on e-codex and transnational judicial cooperation. Today we have a very complete agenda. That doesn't mean busy, it's a complete agenda. For the participants joining today, we remember the conference will be held in Portuguese and in English with direct interpretation streaming into different rooms. For your comfort and convenience, please choose the one to follow. Join us to welcome the first speaker of today, Maria Manuel Leitão Marques, member of the European Parliament, that will share the vision on connecting e-justice to the societal challenges Europe faces and making at the same time justice count. Muito obrigada pelo convite. É com muito gosto que me associo a esta excelente iniciativa da Presidência Portuguesa da União Europeia. Felizmente que já deixámos de falar de governo eletrónico. E a primeira observação que me ocorre aqui fazer é que também devíamos deixar de falar de justiça eletrónica. Por que razão? Será que a eletrónica não pode melhorar a justiça? Torná-la mais ágil, transparente, compreensível, enfim, na medida do possível. Não pode facilitar o acesso a quem precisa dela e o trabalho dos seus operadores, magistrados, advogados, oficiais de justiça, conservadores, notários, solicitadores e outros profissionais em toda a União Europeia? Não pode melhorar o acesso à justiça num contexto pan-europeu e, desse modo, reforçar o mercado interno, facilitando a vida aos que vivem e trabalham na Europa? E, sobretudo, e talvez mais importante, será que a eletrónica não pode contribuir para aumentar a confiança dos cidadãos na justiça na União Europeia? Pode isso tudo, e até pode muito mais. Porém, para que tal aconteça, é preciso que a tecnologia seja transformadora e não se cole apenas àquilo que já existe. É preciso que o desenho dos processos, as interações entre todos os participantes, os meios de apoio à decisão, sejam repensados, redesenhados, em função do que a tecnologia hoje nos permite. E antes, quando muitos deles foram concebidos e postos em lei, de todo não permitia, enfim, nem nós conseguíamos imaginar, salvo com muita ficção. Ora, até agora, em muitos casos, e devo dizer que isto não é apenas na justiça, a dita eletrónica não tem sido usada deste modo. Tem servido apenas para digitalizar o que existe, reduzindo o papel, ou por vezes nem isso, e agilizando o envio de peças processuais. Não é que tal seja irrelevante, não quero dizer isso, ou sem valor, mas temos que reconhecer que não é lá uma grande transformação suscetível de potenciar a produtividade da justiça com números sonantes e de melhorar a sua imagem junto de cidadãs e cidadãos. Então podemos ser mais ambiciosos, não apenas a nível nacional, mas em toda a União Europeia. Na minha opinião, podemos e devemos, e diria até com um certo sentido de urgência. Eu vou dar apenas um exemplo do passado para ilustrar esta capacidade transformadora da tecnologia. Quando foi feito o cartão de cidadão, como sabem, acompanhei de perto, poderíamos ter pensado apenas num bilhete de identidade em novo formato, mais pequenino, que coubesse na carteira, um bocadinho mais seguro, com um chip. Teria sido tudo muito mais fácil, mas muito pouco transformador. Ter-se-ia perdido uma excelente oportunidade de tornar os principais sistemas de informação públicos fiáveis
e interoperáveis do Registro Civil à Saúde, eliminar várias identificações diferenciadas e automatizar alguns procedimentos, como aconteceu com o recenseamento militar e, em especial, com o recenseamento eleitoral. Olhando agora para o futuro, há muitas oportunidades para transformar os registros e a justiça em Portugal e na União Europeia, usando tecnologias que hoje estão ao nosso alcance. Vou dar apenas alguns exemplos. A interoperabilidade entre sistemas de informação, aquela que permitiu o cartão, também permite preencher automaticamente e disponibilizar em tempo real toda a informação necessária para um registro predial, informação que vem de diferentes bases de dados e que agora é recolhida em diferentes serviços públicos, isso mesmo, em papel, pelos requerentes e entregue na conservatória. Permite criar uma interligação entre os registros prediais nos Estados-membros e uma ferramenta para consulta digital. Permite tornar os sistemas judiciais acessíveis de qualquer ponto e estimular, desse modo, um mercado único de serviços na União Europeia. E o blockchain? O blockchain permite, por exemplo, rastrear a propriedade intelectual, os direitos de autor de qualquer obra, o código-fonte de um software e as suas modificações, os segredos comerciais, planos de negócio, marketing, know-how, ativos digitais como base de dados, fórmulas químicas, até conferir a autenticidade contra cópias e muito mais. E então, se olharmos para as tecnologias de inteligência artificial, as potencialidades transformadoras são ainda muito maiores. A análise de dados e inteligência artificial permitem revolucionar o apoio à decisão, como está a ser tentado em Portugal, com projetos como o Magistratos e o MP Codex para juízes e procuradores, através de repositórios documentais de dados estruturados e não estruturados, metadados dos processos, facilitando a realização de avaliações quantitativas e qualitativas e de projeções e funcionalidades de pesquisa. Mas há muito mais. Através de técnicas de machine learning, técnicas automáticas, é possível analisar documentos e contratos, às vezes em operações complexas, de concentrações, por exemplo, destacando a informação relevante apenas para um determinado efeito. É possível localizar processos idênticos para confrontar jurisprudência ou ter em conta precedentes, onde isso é relevante, ou identificar boas práticas e orientações técnicas para a publicação automática, anonimizada e pseudo-anonimizada de decisões judiciais, utilizando bases de dados de decisões dos tribunais da União Europeia. E isso é cada vez mais importante quando temos mais legislação europeia a ser aplicada em diferentes Estados-membros, por exemplo, exatamente em matéria digital. Os problemas de diferente aplicação de regulamentos são cada vez mais visíveis, regulamento de proteção de dados, e vão agravar-se em outros diplomas que estamos a discutir aqui na União, como o regulamento dos serviços digitais. É muito importante que os cidadãos e as empresas se sintam igualmente protegidos, que haja previsibilidade sobre a aplicação da lei em todos os Estados-membros. E a inteligência artificial permite ainda melhorar um aspecto muito importante, que é a informação aos cidadãos sobre os seus direitos e a resolução de conflitos em torno deles na União Europeia. E eu vou dar-vos um exemplo de um projeto português desenvolvido pela imprensa nacional Casa da Moeda e que também pode ser um projeto europeu, pode ser escalado a nível europeu. Ele visa o desenvolvimento de algoritmos de processamento de linguagem natural que permitam pesquisar e interpretar documentos da legislação relativa aos direitos do consumidor com base em questões dos cidadãos colocadas em linguagem não técnica, por exemplo, relativos a uma viagem que foi cancelada ou um voo que foi atrasado por várias horas e obter respostas de forma automática. Vejam lá que bom seria. Claro que quando falamos do uso de dados e da automatização de processos,
temos que ser muito cuidadosos. Na União Europeia entrou esta semana, aqui no Parlamento, o regulamento para a inteligência artificial e que identifica aplicações que devem ser proibidas, como as que permitem vigiar pessoas, agregar automaticamente os seus dados pessoais, exceto em determinadas circunstâncias, mesmo excepcionais e por razões de segurança pública, com as devidas salvaguardas e controlos, e identifica também outras aplicações de alto risco, que não são proibidas, mas que exigem verificações prévias de conformidade, avaliações de impacto, supervisão humana, especial atenção aos dados utilizados, como simples brinquedos com Wi-Fi, aplicações ligadas a equipamentos de saúde, a infraestruturas essenciais ou as aplicações de scoring, por exemplo, para a seleção para um emprego. Contudo, é óbvio que para todas as aplicações de inteligência artificial é muito importante a chamada ética by design, de que os especialistas devem estar conscientes para que, obviamente, os algoritmos possam ser auditáveis, possam ser mais transparentes, para que se possa prevenir o enviesamento dos dados, porque se os dados foram enviesados, a culpa não é do algoritmo, mas o resultado não vai ser o melhor. Em suma, as tecnologias são várias e estão aí, estão aqui disponíveis, com imensas potencialidades para transformar a justiça. A pergunta seguinte é então a de saber por onde devemos começar a usá-las. Onde devemos experimentar com prioridade a nível nacional ou em projetos europeus? Quais são as nossas urgências? E como desenvolver esses projetos? Com que método? E muito mais do que medidas avulsas, como em certa medida me parece ser o plano de atividades da União Europeia para a justiça eletrónica, algumas delas de fraco alcance transformador, temos de reconhecer, precisamos primeiro de identificar onde estão os pontos críticos dos nossos sistemas judiciais ou dos nossos registros, aqueles que os tornam excessivamente morosos e complexos, aqueles que dificultam o acesso dos cidadãos à justiça e prejudicam a sua confiança. É também preciso perceber onde estão os entraves nos registros e no funcionamento da justiça ao nível do mercado interno. E esta é uma tarefa que só pode ser feita por quem conhece os sistemas e com eles lida no seu dia-a-dia, especialmente como fornecedor de serviços, mas também tendo em conta a opinião dos seus utilizadores. É sobre estes pontos críticos que devemos a seguir, com ambição e sem medo do risco, fazer as perguntas à tecnologia para saber se e como ela nos pode ajudar, esperando que a resposta seja sim. E aí traçar o nosso plano e formar as nossas equipas. No desenho dos projetos e no seu desenvolvimento, precisamos, contudo, de ter equipas mistas, onde ao lado dos profissionais da justiça trabalhem os especialistas em tecnologia. Não são casamentos voluntários, são casamentos obrigatórios. Uma parte dirá o que precisa e a outra, se é possível, encontrar a solução. Foi assim que fizemos num projeto que ainda lancei, quando era ministra, de inteligência artificial para a administração pública, fazendo depender o financiamento desta união prévia. E para sermos transformadores, mesmo, teremos também que ser muito mais experimentais do que éramos antigamente nas chamadas reformas processuais. Fazer mais provas de conceito, projetos-piloto, antes de escalar as mudanças e até antes de as colocar em lei, ou mesmo depois disso com as chamadas regulatory sandboxes. Contudo, para que possam trabalhar em conjunto, para que este casamento seja feliz, é preciso que os profissionais de justiça, seja qual for a sua área de atividade, e os especialistas se entendam uns aos outros. E isso exige, por um lado, que os profissionais da justiça tenham algumas competências digitais. Não é serem engenheiros, mas é terem algumas competências digitais. E hoje a literacia digital não é apenas abrir e trabalhar no computador.
exige literacia básica em inteligência artificial, exige saber o que é um algoritmo, como se constrói, para que serve a inteligência artificial, ou blockchain, ou a interoperabilidade, o que é a aprendizagem automática e por aí adiante. Mas o mesmo se diga dos especialistas, porque eles também têm que conhecer melhor o ambiente e o setor para o qual trabalham, sob pena do resultado final que nos apresentam ser perfeito como nos filmes, mas não ser adotado por ninguém, não ter nenhum impacto na área da atividade a que se destina. É assim, focados no essencial, com uma atitude experimental, trabalhando em equipas multidisciplinares, que devemos caminhar para que a eletrónica ajuda a transformar a justiça centrada nos cidadãos. E deixem-me terminar pensando na instituição onde trabalho agora, não apenas aqui no Parlamento Europeu, mas na União Europeia. De algum modo, a justiça tem hoje algo em comum com a União Europeia. Ambas não podem viver na bolha dos que a percebem por dentro. A União descobriu isto em 2005, quando o grande passo em frente, que era a sua Constituição, foi rejeitado em dois referendos e voltou a vê-lo com o Brexit. Compreendeu que não basta financiar tanta obra, projetos científicos e outros projetos dos Estados-membros para que os cidadãos e as cidadãs percebam como dependem da União Europeia, como ela é indispensável para garantir a competitividade da economia, portanto o emprego de qualidade, a segurança, os direitos fundamentais e até a independência da justiça. É preciso todos os dias provar com muita humildade como a existência da União Europeia contribui para a nossa qualidade de vida individual e coletiva. E a União precisa de prestar contas do que faz, estar mais próxima de quem, em última análise, suporta a sua existência. Nós, cidadãs e cidadãos europeus. Com as devidas diferenças, diria o mesmo da justiça. Já não basta dizer que a justiça independente é uma condição sine qua non da democracia. É verdade. É preciso que os cidadãos sintam sempre a justiça como eficaz e como confiável. E a independência não impede que a justiça se modernize, seja mais transparente e até que preste contas da sua atividade. Sabemos que ao final do dia nem tudo pode deixar de ser complexo e perceptível pelo cidadão comum. Isso é uma ilusão. E também sabemos que nem tudo deve e pode ser decidido na hora. Sabemos, aliás, que há sempre duas partes cujos direitos é preciso acautelar e uma deseja que o processo seja rápido e outra deseja exatamente o seu contrário. Mas apesar disso, devemos esperar que os tempos de decisão sejam mais rápidos em todos os tipos de processos. Devemos esperar que os cidadãos percebam melhor os resultados do trabalho que se faz nos tribunais e confiem neles. Se somos cidadãos europeus, devemos esperar também poder perceber e assegurar os nossos direitos de forma equivalente em qualquer Estado-membro da União. Se a eletrónica e as novas tecnologias disponíveis que referi antes nos puderem ajudar a que isso aconteça mais depressa, melhorando a qualidade da justiça, e eu acho que podem mesmo, o que me ocorre dizer é apenas: entrem, por favor, sejam bem-vindas, estejam à vontade e mantenham-se por cá. Para termos, não para termos uma justiça eletrónica, mas simplesmente para termos uma justiça justa, com qualidade e confiável.